Querido Pai Natal, este ano quero uma prenda especial. Sabes, o papá está a trabalhar num sítio muito longe, a ajudar pessoas grandes e meninos pequeninos também. O que eu quero este Natal é que o meu papá chegue rápido a casa. Tenho tantas saudades de brincar com ele. E por favor, Pai Natal, não comas essas bolachinhas todas, porque são para ele quando chegar. Gosto muito de ti. Um beijinho da tua amiga Joana.